bota no chão. He's gonna put it on the floor. I told him to put it on the floor. Raphael, welcome to London. Tell us first off, I guess, coming into enemy territory a bit here with Simeon Powell. Tell us how preparations have been for this one. Bem-vindo a Londres, território inimigo, de certa forma aqui, né, no quintal do Simeon Powell. Conta pra gente um pouco como é que foi a preparação para essa luta. Valeu, obrigado. Território inimigo não, eu estive aqui, é legal. A preparação foi boa, me preparei lá na Tailândia, porque Fight Club. Bons treinadores, bom parceiro de treino. Treinei bem forte lá. Fiz sparring duas vezes na semana. Foi bem pesado o treino. Um campo bem duro, bem pesado. I wouldn't really call it enemy territory. I like it here in London. But yeah, camp was great. I did preparation at Phuket Fight Club. A lot of hard sparring sessions twice a week. I turned all the rocks on this one. Simeon has obviously been out for a while. What did you make of his last fight? Did you watch it? Are you the kind of guy who does that, like watches like a lot of the tape, or do you just kind of focus more on what's going on for yourself? O Simeon faz tempo já que não luta. Você é cara que assiste fita, vê pouco aí das últimas performances dele ou não, e caso de fato assista, o que você achou aí da última luta dele? Pô, eu estudo, né? Tem que sempre estudar para estar aprendendo, conhecimento, tem que estudar. Então, se eu falar que não assisto, vou estar mentindo. Não sou um cara que fico 24 horas vendo, mas estudo, claro. Tem que conhecer o adversário para saber aonde jogar. Poxa, ele cometeu uma falha, um erro, e pagou o preço. Né? Foi isso. Yeah, I'm the type of guy that watches tape. It's the way to learn. It's by doing that that you improve and you know where you can capitalize and where the points in the game that you can actually play. He overcommitted, he made a mistake, and he paid the price. That's about it. We just had Lardis in here, and I was kind of asking him like if he had any advice for Simeon, because you guys fought before. I wonder, do you have he didn't want to give anything away, because he said you're good friends, but do you have any advice for Luke fighting against Lardis? Você e o Lardis já lutaram um contra o outro, perguntaram para o Laurens aqui se ele teria algum conselho a dar para o Simeon, e ele falou que não, enfim, se manteve mais na de fora, mas queremos saber de você, se você teria algum conselho aí a dar pro Luke Trainer, que vai lutar agora contra o Laurens. Poxa, cara, faz um cota que nós lutamos, entendeu? Faz muito tempo, faz anos, não tenho, não é porque ele não falou nada, que eu também não vou falar, não tenho, porque faz muito tempo, são várias lutas. Então, tem a memória de elefante para lembrar. It's been so long since we fought. It's been a lot of fights for both me and him since. So, I need to have some sort of elephant memory to remember something to tell him. Last one, you mentioned that you're enjoying London and it's not really, it doesn't feel like enemy territory, but are you expecting to be something of a villain on Saturday night when you go in, because obviously Simeon's going to have quite a few people here supporting him. Você sente que você vai estar aqui como vilão no sábado, dado que o Simeon é daqui, vai ter muita gente aí, enfim, na torcida por ele? Cara, vilão não. Eu trabalho. Nós somos amigos. É trabalho. Considero como um amigo. Treinamos algumas vezes junto. Né? Passeamos também junto algumas vezes. Vilão, acho que não, é trabalho. Quem vai estar ganhando é a torcida, não, o povo que vai estar assistindo, o espetáculo que a gente vai dar, e é isso, que vença o melhor. Espero que vença. No, I wouldn't call myself a villain. At the end of the day, this is our line of work. This is a job. I feel like the real winners are the crowd that come out here to watch a great fight, and may the best man win. I hope that's me. Obviously, Simeon came
into the PFL quite highly touted. He was expected to, if not win, get at least get to the final like he did in PFL Europe. Is he a fighter that Rafael had taken notice of when the PFL brought him on? Sim, meu pai é um cara que começou aqui no PFL Europa no passado com grandes expectativas aí de chegar à final e de quizá ser campeão. É, ele é um cara que você já vem acompanhando assim antes mesmo dessa luta e de vocês começarem a treinar juntos? Falar a verdade, não. Eu não acompanhava, não é? Como acho que ele também me acompanha, eu estava em momentos diferentes, né? E quando eu assinei com vocês aqui, eu provavelmente nem sabia que ia se enfrentar, porque isso não é minha categoria, mas faz parte do jogo. I wouldn't say that I've followed his career. I also don't feel like he's followed mine. We've always, you know, fought at different shows and, you know, not necessarily the biggest of shows. So when I signed here, I didn't really even think that, you know, I'd end up fighting him. So this is kind of news to me as well. Yeah, and Simeon's coming off his first loss and a long layoff. Does that make him more dangerous than ever or maybe more vulnerable than ever? Ele está vindo aí da primeira derrota e tá, já faz um tempo que não compete. Você sente que isso o faz mais vulnerável ou mais perigoso? Eu não sei, depende da severidade muito do atleta. Isso aí não conheço ele bem para saber. Isso vai da cabeça de cada atleta. Difícil responder de pessoa a pessoa, de mente para mente. I think this varies on a case by case. Thing. It really depends on the type of athlete he is. I know Simeon, but I don't know him that well to know how he's coped and how he's channeled with this loss. And what's the plan? I mean, not to look too far ahead, but what's the plan if you win the fight? Do you carry on fighting on Bellator shows? Do you look at maybe the PFL season? What's the goal? What's the dream? Qual o plano aí? Sem querer olhar muito para frente depois dessa luta, mas o que você vê aí como plano para você depois dessa luta? Ganhou aqui, continua lutando no Bellator, vai para a temporada, o que você planeja fazer? Vou ver com o meu time, com o meu manager, né? Eles vão ver o melhor para mim. Claro, temporada seria muito importante, lutar aqui também, se tornar campeão no Bellator também é muito importante, muito bom, mas o futuro é Deus pertence. Just taking it on a day-by-day case, right? Just want to wrap up with this fight, then sit down with my management team. Being in the season would be awesome. Being a Bellator champion would also be awesome. So future belongs to God and his plan, so let's just wait and see. Hi, I noticed you're obviously very close with the guys from Spitfire. Just interested to know kind of how has that shaped you into the MMA fighter you are today? I know you're very close to that team. Conta um pouco pra gente qual a influência do Spitfire no seu jogo e nas suas capacidades como atleta. Poxa, é importante, né? Lá tem um time lá, me apoia. Tem uns três treinadores, né? Tibau, Gabriel, um cara muito experiente no chão, Tibau, trocação, chão. Então, pegando um pouco de cada, agregando no meu jogo, isso é muito importante. Yeah, it's a great team. A lot of experience, a lot of great guys out there, Tibau, Gabriel, people that have shown me things, have taken their time, taught me things that have all been added to my arsenal. Well, thank you. I mean, obviously you're fighting Simeon. Do you see this as the biggest challenge in your career, or are you just looking at this as another kind of big fight? Essa luta contra o Simeon, você vê como o maior desafio da sua carreira ou só mais uma grande luta? Não é desrespeitando, é o que é o maior a minha carreira, né? A luta da minha carreira é uma luta importante, é um todo, né? Como vocês disseram, que cresceu na PFL aqui. Mas a maior luta da minha carreira foi, não sei ainda quando vai ser, porque a maior luta que eu tenho é com a minha família, então batalha maior que aquela eu não tenho. I don't want to disrespect Simeon, but I don't see this as the biggest fight of my life. I feel like the biggest fight of my life is yet to come. And my constant battling
and fighting is at home, and it's dealing with my family. So, yeah, that's about it. Well, thank you very much, Rafael. Have a good luck on Saturday. Thank you. So, obviously, Simeon, not only in London, but in Europe in general, is a very big name. He's got a lot of hype behind him, being 9-1. Do you think with a big win over him, you're going to be able to take that hype? And how far do you think it can push forward your career with a win over a name like Simeon? O que, que você acha que uma vitória contra um nome como Simeon Paul faz aí para sua carreira? Ele é um cara que tem um nome forte na Europa e principalmente aqui na Inglaterra. O que, que você vê? Como é que você vê a sua carreira indo depois de uma vitória sobre um nome como ele? Pô, uma vitória sobre ele é importante, né, para dar próximo passo, almejar o título da categoria. It's important. It's an important win for me. It's a crucial thing to determine my next steps and where I go within the weight class and my route to the belt. And obviously, you have twice as many professional fights as Simeon. How much of a factor will your extra experience be coming into this fight? Quanto você acha que vai fazer valer o seu nível de experiência quando comparado aí com o dele, você que já tem mais do que o dobro de lutas aí, de experiência profissional do que ele? Ué, na luta a experiência conta muito, né? Então, acho que pela experiência, pelas lutaduras que eu já fiz, vai contar bastante. I feel like experience is, it's a big line item. So, I feel like this will weigh in a lot. The tough fights I've had, the experiences I've had throughout the years, I think this will come to play. Best of luck on Saturday. Thank you. All right, jumping over to the Zoom. Let's kick it off with Mike Pendleton. We have the advantage of going in there and getting the crowd on your side. Mike, can you repeat? Sorry, the audio was cut out. Yep, not a problem. Can you talk about what it means to be making your debut with Bellator, your promotional debut, and the energy you may have in convincing the crowd to get on your side? Fala um pouco pra gente aí da sua estreia no Bellator e a energia e motivação de converter essa galera aqui pra torcer a você. Pô, tô motivadando, tá? Tô feliz de estar participando desse grande evento. É uma honra. Poxa, vou fazer o que eu gosto, que eu nasci para fazer, lutar, dar porrada. I've been very motivated throughout this camp. It's a great honor to be out here fighting at Bellator and just to be able to do what I love. Go out there, put on a show, beat someone up. Good times. Last question goes to Josh Sedgwick. Yeah, hi. Now, one thing I've noticed about your resume is that you're very well decorated across Europe. According to sources, you're ranked number one in Czech Republic, 3 in Germany, 5 in Western Europe, and 9 in Eastern Europe. Knowing the type of credentials you bring to this fight against Powell, as well as to the organization, what kind of statement are you looking to make for both the end of 2024 and 2025? Você é um cara muito credenciado, graúdo no esporte, principalmente aqui na Europa. Qual o tipo de recado que você quer deixar aí para a divisão dos meio pesados, mundialmente falando, né, entre Bellator e PFL, aí nessa saída, nesse final de 2024? Pô, eu cheguei, vou fazer acontecer e o campeão tem nome, Rafael Xavier. It's more of a, I'm here, and less of a, oh, I'm coming, and that the champion has a name, Rafael Xavier. I love that. Thank you so much.